Amém. Irmãos e irmãs, reunimos uma vez mais para acompanharmos Jesus nesta que foi a sua via sacra até ao dom total e absoluto de si próprio, por todos e por cada um de nós, pela humanidade de todos os tempos. Estão inscritos para este momento profissional um grupo do México. Primeira estação, Jesus é condenado à morte. Nós vos adoramos e bendizemos, ó Jesus. Do Evangelho de São Mateus. Disse Pilatos: então, que hei de fazer de Jesus chamado Cristo? Disseram todos: seja crucificado. Ele afirmou: mas que mal fez? Eles, porém, gritavam ainda mais, dizendo: seja crucificado. Libertou-lhes então Barrabás e, depois de mandar flagelar Jesus, entregou para ser crucificado. A nossa sociedade vive ainda no relativismo, como tantas vezes denunciava o Papa Bento XVI. A verdade absoluta do Evangelho foi ridicularizada em nós próprios, tantas vezes pela nossa forma de viver, deixamos que Jesus seja trocado e o seu lugar seja ocupado por falsos profetas. Troca-se o bem do Evangelho por um mau pluralismo. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso segunda estação, Jesus toma a cruz aos ombros. Nós vos adoramos e bendizemos, São Mateus. Então os soldados do governador, levando Jesus para o pretório, reuniram junto dele toda a corte. Depois de o despirem, cobriram-no com um manto de escarlate. Entrelaçando uma coroa de espinhos, colocaram-na sobre a sua cabeça e uma cana na sua mão direita. Ao ajoelhar-se diante dele, escarneciam-no, dizendo: salve, ó rei dos judeus! E cuspindo-lhe, pegaram na cana e batiam-lhe na cabeça. Depois de o terem escarnecido, despiram-lhe o manto, vestiram-lhe as suas vestes e levaram-no para ser crucificado. Quando Jesus toma a cruz, mostra que ele é o rei, de uma forma diferente daquela que o mundo esperava. É o rei de amor, que ama sofrendo. Muitas vezes, queremos um Deus diferente. Nos nossos estilos de vida, podemos tomar para nós outros deuses, que não Jesus Cristo que abraça a cruz. Trocamos o bem do amor por um mau estilo de vida. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos. O Filho do Homem não veio para ser servido, veio para servir e dar a vida. Se alguém quiser seguir-me, se alguém quiser seguir-me. Terceira estação. Jesus cai pela primeira vez. Nós vos adoramos e bendizemos, ó Jesus. Do livro de Isaías. Eram os nossos maus que ele suportava e as nossas dores que tinha sobre si. Mas nós víamos nele um homem castigado, ferido por Deus e sujeito à humilhação. Ele foi trespassado
por causa das nossas culpas e esmagado devido às nossas faltas. O castigo que nos salva caiu sobre ele e por causa das suas chagas é que fomos curados. Todos nós, como ovelhas, andávamos errantes, seguindo cada qual o seu caminho. E o Senhor fez cair sobre ele as faltas de todos nós. Na queda de Jesus, podemos contemplar as fraquezas de tantos homens e mulheres que vivem na pobreza e na fragilidade social. Jesus assume os seus sofrimentos para que aprendamos a estar ao serviço. Muitas vezes aconteceu que explorámos os pobres e chamámos a isso a fatalidade do destino. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Junto do Senhor, a misericórdia. Junto do Senhor, a abundância da redenção. Do profundo abismo chamo por vós, Senhor. Senhor, escutai a minha voz. Estejam vossos ouvidos atentos à voz da minha súplica. Junto do Senhor, a misericórdia. Junto do Senhor, a abundância da mas em vós está o perdão para vos servirmos com reverência. Junto ao Senhor, a misericórdia. Junto ao Senhor, a abundância da redenção. Quarta estação. Jesus encontra a sua mãe. Nós os adoramos e bendizemos nosso Jesus. Do Evangelho de São Lucas. Então Simeão abençoou-os e disse a Maria, sua mãe: eis que ele está aqui para a queda e o ressurgir de muitos em Israel e para ser um sinal de contradição. E uma espada te espatará a tua própria alma, a fim de se revelarem os pensamentos de muitos corações. Sua mãe conservava todas estas palavras no seu coração. O encontro de Jesus com sua mãe no caminho da cruz mostra-nos como devemos nós também ser solícitos por amor. A Virgem Maria correu ao encontro do seu filho que sofria. Também nós devemos cultivar esta prontidão no serviço dos fracos, pois muitas vezes encorajamos a preguiça e chamamos a isso bem-estar. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, Porta do Céu,
tempo e sacrário do Espírito Santo. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, Senhora dos Anjos, Medianeira de Deus e dos homens. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Quinta estação. Jesus é ajudado por Simão de Cirene. Nós os adoramos e pedimos a vossa santa cruz, Jesus do mundo. Do Evangelho de São Mateus. Ao saírem, encontraram um homem de Cirene, de seu nome Simão, e obrigaram-no a levar-lhe a cruz. Tantas vezes voltamos a cara ao pobre e ao desamparado. Deixamos na nossa sociedade surgissem leis que não protegem os mais fracos e desamparados, a começar pelos bebés nos ventres das suas mães. Quantas vezes trocamos a vida feita a serviço pela morte feita como comodismo. Pai nosso, estai nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia. Thank you so much. Perdoai-nos as nossas ofensas. All teams. Assim como nós perdoamos a quem nos tem. My members and my supercatter. God bless us all. Mas livrai-nos do mal.